voor. Sem ter onde pisar, uma
aí, muito bem, eu sou a Isabe, e quem toca comigo são os meus queridos agregados. Gente, mais uma vez a gente está aqui numa realização do governo do Estado do Pará, através da Fundação Cultural do Pará, e vamos lá. Próxima música que a gente vai tocar não é uma música minha, é uma música muito especial de Marina Lima, Fugaz. Aliás, que símbolo dos anos 80, né, essa música? Incrível. Thank you.
Lucião Mori. Contrabaixo e Anemer. Bateria, Junião Feitosa. Isso aí. Bom, próxima música que a gente vai tocar chama Silêncio. Se você quiser conhecer um pouquinho mais do meu trabalho, acessa o meu Instagram, @isabermusic, sem nada no meio, beleza? E você tá curtindo a live, já te falei, né? Aqui rolam muitas outras lives com muitos artistas incríveis do nosso estado. Então, segue aí, te inscreve na página, te inscreve no canal, né? Ativa o sininho para ficar recebendo aí as novidades e não perde nenhuma dessas lives incríveis que rolam por aqui. Próxima música que a gente vai tocar, Silêncio. Que intercepta.
Silêncio, isso aí. Bom, é muito legal quando a gente consegue reunir pessoas bacanas para tocar a música que a gente vai compondo e tal, mas muito mais legal do que isso é quando a gente compõe junto com essas pessoas, né? E a próxima música que a gente vai tocar é uma composição que começou com Ian Emmer, e aí a partir deles outros agregados foram se agregando e agregando a música, ela foi surgindo. Eu fui a última participante dessa próxima composição e eu amo de paixão essa música, Tarô. Thank you.
Muito simbolismo. É muito simbolismo nessa música, é muito simbolismo. É muita história para contar. Bom, e é isso, gente. Vamos lá. Nossa próxima música chama Poesia. Mas, antes da gente tocar a próxima música, vale lembrar, né? Que ainda estamos em época de pandemia, então usa máscara, álcool em gel e tudo mais. Estou sem a máscara aqui agora para poder cantar, mas todo mundo que está aqui junto, né? Vocês estão vendo? Está todo mundo de máscara. Então, vale a pena lembrar, né? Que a gente precisa realmente fazer isso daí juntos. Próxima música, Poesia. Esta live leva para vocês a nossa última música, Chuva. Thank you.
meu passado foi aguado, vazado muito além. Me senti infeliz, mas a minha melodia ecoa sem fim. Mas tudo que eu vivi virou mar, água pura. Yeah.